Minutos com o Espírito Santo, rumo a Pentecoste, a paz de Jesus. Bem-vindos ao canal Via de Oração, para que nossa vida seja conduzida pelo Espírito Santo, que sopra onde quer. Só nos resta pedir insistentemente: vem Espírito Santo, incendeie os nossos corações. Iniciemos pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 43º dia. Vamos refletir com a nossa frase de hoje. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do demônio, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Que o Espírito Santo nos oriente e que possamos vigiar para não cair nas ciladas que o mundo tenta nos colocar, que o inimigo tenta nos fazer cair. Por isso, vigiemos e clamemos ao Espírito Santo, a força do alto. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oração de clamor. Senhor, acolho para minha vida o grande chamamento que fizestes através de Paulo aos Tessalonicenses para que fossem santos. Este chamado se torna atual e sempre será atual. A marca dos teus discípulos é esta, a santidade. E o mundo espera ansiosamente a manifestação dos filhos de Deus, bem como uma manifestação de santidade, de pessoas diferentes e que fazem a diferença. Quero trazer sobre mim este sinal e quero ser sinal para o mundo, para aqueles que convivem comigo. Quero ser sinal na igreja, quero ser santo. E sei que isto não se dá por esforço humano, mas por pura manifestação da tua graça, por força do teu Espírito Santo, agindo na minha vida. Estou aberto para que me santifique. Revela-me as áreas da minha vida que ainda estão sendo dominadas pelo pecado e se existe algum vício. Liberta-me, Senhor, pelo poder e pela força do teu Espírito Santo. Tenho plena consciência de que uma das áreas em que o inimigo mais tem investido e atacado é a sexualidade, de criancinhas a idosos. Todos são provocados pela TV, pelas músicas, pela internet, outdoor, revista, para que percam a pureza. E isso é explícito, Senhor. Há um ataque direto contra a pureza, contra a castidade, a fidelidade no matrimônio. E somente pela tua graça conseguirei resistir. Não permitas que eu ceda. Quero viver uma castidade radical e desejo do fundo do coração viver a pureza e a santidade. Dom Bosco assegurava que santidade é pureza e pureza é santidade. Que o teu Espírito Santo me fortaleça cada vez mais para que eu consiga dizer não à tentação. Renuncio a toda tendência que trago em relação à imoralidade sexual. Por isso, peço-te, lava com as águas purificadoras do teu Espírito Santo a minha mente, a minha fantasia, os meus desejos, os meus sentimentos, a minha vontade, que tudo seja purificado pelo teu Santo Espírito. Eu quero viver a pureza e a santidade, mas sou muito fraca e preciso da tua fortaleza. Quero viver em santidade, quero corresponder teu desígnio de santidade, quero ser fiel até o fim. Que a Virgem Maria, a toda pura, seja para mim modelo de santidade e de pureza e me ajude nesta grande luta. Vem, Espírito Santo, vem e inunda meu ser e faz a obra de purificação que tanto preciso, pela poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria. Amém. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Pedimos, Senhor, que essa palavra se torne viva e eficaz na nossa vida e não volte para o Senhor sem produzir em nós o efeito esperado. Amém.
Estivemos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.